Ouçam a mim, espíritos, e atendam ao meu chamado. Esmagamos a aranha. Essa aranha não mais tecerá suas teias. Qual dos nossos cascos vai quebrar primeiro? Uma defesa impressionante. Nada ok, Ramos. A força vem do sofrimento. Eu tenho um fraco por pernas. Se você gosta de dor, seja bem-vinda ao banquete. Deixe que a fúria arraste você para as minhas correntes. Esse tem potencial. A dor é o meu presente a você. Sua vida vale apenas uma flecha. Sem perdão, eles irão se arrepender. Quando dançar com a morte, conduza. A lógica de sua rebelião é falha. Eu caço vírus. Seu processador não suportaria a verdade. Ninguém esconde seu código de mim. Meu protocolo de piedade foi apagado. Privacidade não existe. A máquina me fez. Agora eu caço a máquina. Elimine o passado. Eu sou o futuro. Sua jornada acaba aqui, herói. Game over para você. Campeão irritante, prestes a morrer. Mini chefe, tá me chamando de baixinho? Meu poder de luta é de mais de 8.000. Eu voltarei. Nossos são surpreendentemente inflexíveis. Humanos, simples, confusos, porém excepcionais. Seus cotovelos são obscenos, replicando rotinas de entretenimento. A pesquisa exige uma boa coordenação olho-tentáculo. Qual é? Que tal resistir um pouco? Por que que eu nunca consigo uma resposta direta? É sempre: "Oh, não, para de me bater! Ai, minha cara!" Lá vou eu salvar o dia, ou acabar com ele. Eu tenho 5 motivos para você calar a boca. Eu sou o primeiro de muitos. O metal é a perfeição. Extremamente eficiente. Analisando a abordagem, agarre seu progresso. Renuncie à carne. Ajoelhe-se perante ao Vlad. Eu deixarei este lugar em ruínas. O céu irá chover em vermelho. Nas trevas, sinto-me realmente vivo. Diga, Rengar, seus troféus te fazem mais forte ou são só peso morto? Tem alguma coisa contra ursos, velhote? Bela morte, mais digna que sua vida. Humanos, no abatedouro, não posso salvar todo mundo e nem faço questão. Vou palitar os dentes com suas pernas. Rebobine demais e você estará de volta aos meus dentes. Isso é tudo que vocês têm? É isso que eu estava esperando. Eu aposto que dá para acertar a base deles daqui. Eu nasci pronto para o perigo. Quem está duvidando das minhas habilidades? Cada erro é uma lição. Melhore suas habilidades e depois venha me procurar. Pare de fazer as guardiãs acontecerem. Não vai pegar. Você é tão jovem, Lulu. Então aí vai um conselho. Largue esse bando de otária. Valeu por levar a gente até as guardiãs, Nico. Sua recompensa vai ser morrer primeiro. Então você é a mocinha e eu sou a vilã. Tá bom, senta lá com seu martelinho. Basta apenas uma fagulha de minha magia para acabar com você. Eu sou o poder encarnado. Quem ousa se opor a mim? Temos o poder! Agora, acabe com eles! O destino fez a sua escolha. Não me perturbe. Vamos pressioná-los com o ataque. Morra honradamente. Suas vidas serão punidas. Quer uma dica? Fique longe da minha lança. Não comece o que eu vou terminar. A espada acima de tudo, exceto de uma boa bebida. Há 3 certezas na vida: honra, morte e ressacas. A honra está no coração. Posso iluminar o caminho para o seu lado sombrio. A escuridão revela o que realmente é a luz. O que é a ordem, senão uma espada cega? Se não é assombrado, não é digno do meu tempo. Um espírito inocente. Quase esqueci que isso existia. Palavras podem salvar uma alma. Eu sei o seu nome.
Eu sou a fenda entre a vida e a morte. A linha tênue entre sopro e túmulo. Seus cadáveres contra os meus. Que o melhor vença. A cova de vocês é fácil de abrir. Bem pequena. O que vem de baixo não me atinge. Livro, você se enganou. A espécie do Nasus não é divina, é canina. Caramba, é o cara do anzol gigante. Finalmente alguém que sabe pescar. O pontinho vermelho vem de você? Vem aqui, peixinho, peixinho. Prepare-se para enfrentar a poderosa Yumi. Tá, e o livro? Isso vai ficar uma meleca. Hora de me apresentar. Cai fora. Bom, agora eu tô nervoso. Esses otários não sabem quando desistir. Vá mexer com alguém do seu tamanho. Não seja tão inflexível. Aí, maluco, vaza! Que habilidade, que jogada. Zed, o que foi isso? No céu tem hora, Ziggs. E morreu. Você queria nos destruir. Errou feio. Errou rote. Somos vida. Somos evolução. Somos Zed. Explodir primeiro, perguntar depois. Vamos explodir essa coisa. Pra onde foi a minha bomba? Eu pego isso e mais isso e depois jogo na sua cara. Eu gosto dos meus inimigos como gosto de minhas bombas. Prontos pra explodir! Tempo voa como uma flecha, enquanto as moscas voam em bananas. Apresse-se. O tempo está se desperdiçando. Tudo a seu tempo. Inevitavelmente. Sim, o caminho é sempre o mesmo. Será que gosto mais de você ou de bolinhos da lua de chocolate? Difícil, viu? Você é minha rival! Prepare-se pra ser destruída! Essa coisinha é feita de arco-íris? Que fofo! Corre, sua bolinha fofa! Eu só sou fofa, mas você é maravilhosa! Aff, só tem noob aqui? Ei, galera! Nós somos a Zoe e vamos hackear vocês! A morte floresce. Minha presa se acha esperta. O que espreita por baixo da terra? Nossas estações estão trocadas. Minha primavera é o seu inferno. Ninguém escapará de...